Vovó Magalete, ó, o rapazinho aqui, que já tá virando um homenzinho, comeu o primeiro papá dele, esse gatão aí charmoso, ó. <laughs> olha a grossura dos braços, tá igual um tourinho, né papai? Conversa com a vovó, vovó Magalete, ô vovó Magalete, eu já comi a minha primeira papinha.